Ministério Agricultura no Pescas, mac órgão governo nian na bedefini política, plano no programa Agricultura no Pesca, objetivo o de desenvolve produtividade setor de nian ba bem comum. Pedro dos Reis, na Berretan Fier e oitavo governo, o de Caer Gnar mudar ministro Agricultura no Pescas e a vontade de Macaj, na ambição na Bebot, o de cria plano na efetivo, no me, bela resolve problema agricultura se irá enfrenta. Equipa Audiovisual Ministério Assunto Parlamentar na Comunicação Social, na BKR Programa Rerassic, esforço Rodak Bessigam para Ministro da Agricultura no Pescas, Pedro dos Reis, e no Serviço Fatim, onde Buca Atene conaba plano no programa Prioridade, que precisa autorrealizar o look, onde responde para a preocupação comunidade agricultor Sira. A fonte da Lia, Pedro dos Reis, explica conaba prioridade e a plano Nilaran. A tu responde para a situação ser minha roto, então prioridade para o Ministério da Agricultura, Pesca, Sinambá e a Osmente para 21, né? E a sala de produção. A sala de produção, mais ou menos, a mão do que eu tenho, né? Problema, né? E dia 15 foi enganado os barões todo o lugar e subjeto na Bahia, a presidente ao Bahia, Parlamento Nacional. Programa ali, mais ou menos, o Ministério da Agricultura, Oxia pescas, pecuário, floresta ou agricultura básica. Deve programa ser bem, mas eu se direção a todo. Tu és o meu programa. Dia que maluco telespectador Sira, a tua tênia conobá condição natar, irrigação na comunidade agricultor Sirania e a terreno, mas Itahoto vai assistir. Ok, maluco Sira. Orang down, kami ekipa audiovisual makom sini iha jumalai tapi alah nak ternak sira kuliah sira explica kata sira dia kontak di waktu karhal natar mai be iria sound lalu dung fo be dia gua sira tambah hetar estraus ia tempa salu tua agora sedap dia o problem hirak ne sira mos husu para oinsa ba futuro ati plan be dia pode resolve problema ne be mak sira. E edição da NE, equipa do programa Hare Rasik, decide onde foi atenção liu para irrigação Uebaba, de Betaunara, Cairala, Xinana, Guzmão e o município Cova Lima, posto administrativo Jumalai. Irrigação Uebaba no Berreta, fornecimento B, Rucimota, Caça, no volume B, Botebes, Masque e a Tempo, Bailoron. Irrigação Uebaba no fornece B, ba natar hektari besi krim nitrasi orang sedang down ia kondisi dia lebih bela garanti bakum dari sira tapi buat sebelah hari kata ia fat ini e maski tempo bai loro mai be mota nebe fornese be mai ia irigasan we baba ni volve bo tebes nebe orang sedang down ikum dari sira utiliza be ne hal sir natar agora sir taman ba segundo epoka nebe sir komesa khalo falo natar tamba be kapasosi irrigation ne atha tene kon mani kon soes completu irrigation ho be ne ba kumra disirnia natar it was rebele hare rasi. Os dados na informação no Berecolha usi comunidade Hateten, irrigação Uebaba, fornece beba natar hectar basic rio Hituresin e a área natar Harekain no Raimian. Comunidade Agricultor Sira, orgulho também irrigação Uebaba, Bele fornece bem dia basira ninatar, mas bem sai desafio boa tida basira, tamba bem da langa irrigação que kira, de bem liga basira ninatar, quase lá ia condição dia. Nene, nem foi o resultado dia que mesmo? Durante né, nia, o resultado né dia, mas só, lori dit,
hanesan fasilidad ni asa difficulty lilu agor mak ne mak mota ne dit mota e depois hanesan ululuk sirne ni la nuria poin dia darau ko ane tinan ida karua ba ane tamba ai me ame hetan te ane irga sonne ne nebe atu dia kutu ane ona mes so agor tareli mak ne hanesan for example ami husu ai moro ne Demoruk mai demora luma demora tian tau mai mak liu hasa isin ne atliton ne abela vero so ne mai ne antes as por ejemplo akhare ne ami ban pu kuda kuda liu tie fulan as semana ira ruah as ne demoruk bellor men be lancar hela katakan mas konsens be be dalan sa dia kan be dalan lo agora be kono dalan tol be sido kadia di dia be dalan mo sido dia Ala ala agora nak lihat dia dia. Masih uluk pedalan dia. Ya, dia. Tapi dia nak satu buku dia sama extra nak ni kan bahaya ba kelaran lolos ni. Tekan ni bahaya kelaran kena cuma keluar dia agar kena buka ni. Dia tadi pun dah tadi dah. Ya, tahu. Ini lah jalan ni nak bahaya. Ato reforça a preocupação com a comunidade sirania, administrador posto administrativo Zumalai, Caetano dos Santos Ribeiro, em entrevista a Teten, irrigação balo, sai que está um bote para agricultor sira, também la fornece berro dia para natar. E não é bom, eu não sei como está aqui também, né? Eu não sei, usamos a minha vida, né? Eu amo sira para a remata, sira para a tenda, dan fato que bote na maga, a nessa nela. Ane maga ho diwe. Agora hamo sa hare be akuno na. Amane itu itu ate perkula saung be ne per pertenece ba na pertarnya total total na pertarnya itu ba. Are sigira na itu belde ambe. Iya si na karsir tumane sira uze iya saung Selerena umai si webabo selerena i depois se bila kumos parte balu uja mas e estrada usi bila kutumbanenes leten mais ne la bela uja sera uja ben kano ida molanian ne tamba sera juga sini bana kan sera juga sana sera kontinua mai to ya ya sori Tanda oh ini kita total hanesa kita belum kita estimasi be total hektar esnene tambah hari tumbah hari kain parti kerajaan matar hutu ne be raisir tumbah nene uti di kita beli fungsional keran tambah sekarang ini kesan maka parti usine nene dia. Beli tau sejuru bulan pembuatan. Oh beli. Ne conforme ita autoridade local ho ita ministério competente ita tenga bem halo socialização a minha mãe la vela husikwa pobre tena la vela tena hanoi na tu forma grupo na tenga mai maiona agora ato halla samento kuile tawanna mas tenga toma ita ne la serviço Ela serviço ida. Serviço maka oinsa. Pano turmai. Mau mo serus nasional turmai. Hare. Ia have a desafio na saida. Atrás da tamba la halo ida be. Fase que ida na tamba saida. Kita ni atanya atu atensan maka. Primeiro. Orang sana-sana bele kontrolana. Hari hari ona irasan. Atau mbak difficult.
dificuldade na comunidade e agricultor Sira enfrenta, ministro da Agricultura no Pescas, Pedro dos Reis Ateten, exigência iracne tamano e a plano anual governo nian, debe tawanesan programa prioridade, debe coco a tu responde ulu e anemia governação. Na tarnemata, ita colia com a batasai produção, prioridade de batasai produção, tem que ver. Ite e on esquema e reação xia, debe mandar governo, onde as forças tomahalo, onde as ações do Doresia. Neve, ele neve, não está todo, está a sair por isso. Depois, como está inundação, neve, não foi leis de rua, estraga aqui, outro, né, esquema de reação que conserva. Ele nem mantou a nossa prioridade, neve, manda, dia 21, dia 2021, né, e ita tem que haver a outro, Atunne bebe bele tama natar i etine komunidade bele natar uda sae produsaro i te hodi responde ba i etine necessidade konsuma i han ba i etine relar. Tamba ho anu i hesine mora sae sae anas sae heli na sanum bizi etine na sanum se bebe ma importe da rau fos ma etine relar ama se siramos mora sae kana amenta sire lockdown entau problem wot ba i etine rai. Tambere ne ma Ministero della Cultura ne focus ne o in sapa scheme ria san se ne ben in un sa maestrada tau dunar nudar predare te ting hadia utu atune di ne agricoltore si rodo al di attintare per asai produsan. Mas que será só o problema para com a condição de irrigação balo, me dê lá mais espírito na vontade de serviço a gente que vai ser a minha. Toda, né? Mata, que? Me hara, sira, né? Ai, hara, hara. Cajal para aqui? Né? Balo, membro, mas balo é na rambada. Bé. Me handed, que fã? Handed. Né? Handed. Fã, que te handed. Hectare, hira, né? Aitale habalo. Ne. Aitale habalo. Hare full India. Full India kare. Comunidade Sira e Anatar Harikai suku mape esforço na fati pode continuar halonatar ba segundo época tiname. Observação equipa para o programa Harerasi Kamutu Konatar na Insira, no Takata, na segunda época, né, de um bom resultado dia, tambacuda tarde, no retam estragos com si ular natar. Mas que e a loro manas possar suli de der tocala, na tarna em sira, tem que harai tun sai duni manufui, tambahare começa ona fuisi, cabe esforço hirakne, la tudo resultado, tamba ular no peste na tarnian, estraga rotu sirani hare. Francisco Pereira nessa Naternay informa Cata se o esforço macas, Lorisosa e Moro cori rega ular no naco, bebe estrago se ira nihare, bebe la bela resolve tamba tarde halo tratamento. Mas, por exemplo, a mim, curso aí Moro, né? Aí Moro que mais demora, luma demora até, então mais liga essa aí sim. Né, a atleta, né, a bela verão. Só nem mais, né, antes. Nanti, por exemplo, hari ini kami ambil kuda. Kuda liu tiap bulan semana ini ada ruang sini, ada muruk belur mana. Ini para kami, kita sustenta sirinya be. Saudi ini sira, sira moriso tiak. Lakin ini. Sedulang ini be, muruk ini holaka hetang rati to seben terag. Kami holadet, kami holadet. Khusi hetang dulu mes, kita beli dia kata ke tina ruang tolu dalu, kami hetang dalu dia sini. Extensionista sira mai acompanya. Sira acompanya dulu mas la runto itare ambil diangkat ba hau nota kata recurso ne maka precisamente. Sira standby ya be. Sira standby.
sentimento anessa mos a todo o administrador posto administrativo Zumalai, Caetano dos Santos Ribeiro, ne be preocupa macas da situação ne be agricultor se irá enfrentar. O Ministério da Agricultura, administrativamente, o município tem que alo control, orienta esta senista sira tem que tau atenção ba e tenha comunidade sira alo na parqueduan tamane importante se ele resultado da ia ati fosa la base e tam motivan e depois promete de an ai morga tomai mina tomai agora la mai mina parece mai cari mina mai sira suporta mai ai morut maka laman tamane maka tenke hanu ini dia atau antisipa pestisida dia klu label minari mai de tenke ai moru acompanya pikera i bele tenke ve reganian especialista velor to hana va para ide ida entrega va pronto kotu tie estas especialista sira velor. Ministro da Agricultura no Pescas, Pedro dos Reis, reconhece que preparação vai moro com o larnatar nian, sempre tarde, também tem que lhe usar o processo de quenaro. Sim, hamane é um problema bot vai o Ministério da Agricultura. No loos, o Ministério da Agricultura, o Ministério do INDB, o Ministério Técnico e lá a época. Sistema de aprovisionamento não precisa estar. Mai be durante ni Ministerio de Agricultura solo magne ni el sistema aproximadamente en el san bajo Ministerio Silu canesa por ejemplo y ta cargo la fini o la emur ne be atuba anticipa pa moras la belpo ma se ita lao pro a proceso be aproximadamente normal o hin moras acontece fue ita lo que tende de san mo lo ka emur ne mai pestine atube o pestine em se san ma tu tiona tambane ma kami sugere ba ya ya consejo ministro o ita hotu fo hanu indo kari tratamento mai ministro adulto non te halo ita halo especial itu an por exemplo sa san serne beli ya fini ho ai moro serne be me atu ojo caracol o be pesi serne ita halo antes te kena lene muda per fo dalam ba fo be oportunidade do ministro trata ni nia be ni nia sistema be aproximadamente diferente tu an ma sei da trata ma ne sa un ministero social a un iso sa ritomba ministero agricoltura tamme te lajo epoca por exemplo agora ita tamme ottobre tu an novembre ma hau figarai prepara una lo los de tene de sana agora ita tingi loke una para molo filarai ema ura monore ema cura una ma sei ita loke tene de sana hai muru ho fini serna mai e novembre ita sosu sa isilu ma molo toma ema cura hotiona se pestimos con otro y tenemos problema da un persilla y todo tu ni hanno en lisu con el lisu para y tare to trata todo ministerio de agricultura en ele va o ine y ta coloca y especial itua Timor-Leste é potência bot com a banatar lá o seu município com Valimade, mas bem e o município Siracelo, a nesta no atular e Viqueque, Manatuto, Natarbora, Manufahi, Fato Berlijo, Betano, Baucau, Malian, Moipusi. Ministro da Agricultura no Pescas, né, mas que foi assumir cargo de né, mas promete que minha se esforço uma casa, pode serviço muito com a comunidade Sira, ato não né, bela resolve problema balo durante minha mandato.
Também é Pedro dos Reis, susto para o povo na terna em si, do serviço Macas, pode bela resolver o problema produção a Ihan e a Railaran. Importante é que tenha produção, produção é pela alta circulação. A gente não roda, não é pela alta e puta que ele. Questões de folha, atitude em acabar, importante é que o todo tem que cooperar mal para ter que lá, oi, está cura ali. Do que se é que a cura é que não permita a Railaran para que eu. Cara por la coi, governo e dever obrigação tem já estamos traído. Mas se ita cura barra folha, ita a discussão ou explicação mais ouvinte, bele han mal sosa, a unha lhe lá problema, nem vai unha apela, mas nem, e na mão agricultor se não é cura nai ou aqui é nai, serviço lhe, cura na parte de, aqui é na parte de, a nessa membro do governo, a minha presença, né, a minha boca, pouco serviço parte do todo, a turnê, e talori, né, povo agricultor, né, tem que, pois morres ne vem, maca, se dá o dia, pa morres dia. Hakat, lao no lao babebe, o plano no programa ne betraça, o si ministro agricultura no pesca, né, fiercata, ba futuro, povo Timor-Leste, Belhambrik, Mesa, da depende da nação Siracelo ou de Russo no Tane Liman Bebê. E Cuxliu, a minha cara que informa a comunidade agricultor Roto e a território Timor-Leste Tomacata, limitação facilidade no tempo no bebada da equipa programa Arerasic, la bele cobre Roto irrigação Walu e a município Vito, no betama ba plano anual Ministério da Agricultura no Pesca Xenian, também a medicina de fote irrigação Webaba, no bebela representa Roto irrigação no Natar e a município Siracelo.